Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos de volta aqui no GTA V Online, mano, pra estar realizando uma corridinha aqui. E hoje eu vou de lanterna verde, mano. Eu tô aqui com o mano Dudu, mano, salve aí, Dudu. Salve, salve, rapaziada, tamo junto. O link do canal dele, galera, tá aí na descrição, beleza? Pra você que ainda não conhece ou conhece como Matheus, dá no mesmo. Um salve aí pro The Borges também, um salve pro Flyber, um salve pro... Mano, Dudu, já mandei salve. Um salve aí pro Iago. Um salve aí pro Gordela, mano. Tamo junto, galera. Vamos que vamos. Quero ver todo mundo dando o melhor de si. E aí, Dudu, que... Ó, tem nego de Kuruma aí, cara. Que você acha, Dudu? Kuruma? É, ué. Sei lá, né, mano? Vamos ver, né? Eu acho que você vai ficar em terceiro. Porra. Você não bota fé em mim, não? Mano, às vezes, determinadas situações eu boto, em outras não. Eu acho que eu arranquei em primeiro, hein, Dudu? É, eu acho que tu arrancou bem pra caralho, inclusive. Ah, já me rodaram, ai, caralho. Já te rodaram, já? Rodar o amiguinho, mas não pode, hein? Não pode rodar o amiguinho, galera. Fica feio. Eita, os caras se fuderam lá atrás. Eita, não, obrigado. O quê? Qual foi? Valeu. O cara tá no curum, mas ele bateu, ele fechou a pista, tá ligado? Ah, tô ligado. Vambora. Caraca, mano, olha a quantidade de turbo que tem aqui, galera. De booster. Eita, caralho. Ih, The Borges passou, The Borges. Você tá em que posição, Dudu? Eita, você passou, eu tô em terceiro. Não, tá dentro do tubo? Pode saber então que você tá em último, nossa. Não tô em último. Tô grosso, não tô, Dudu? Você tá muito ignorante, cara. Seco. Eu tô sentindo uma secura no seu tom de voz. Ai, isso não é normal. Quase que eu caí. Você caiu. Sai fora. Você tinha que ter caído. Não deseje mal para o coleguinha. Não pode. Pô, esse Flyber. Eita, caiu. Eita, Flyber. Quem caiu? Vai. Vou em primeira pessoa agora, porque tá muito fácil assim. Tá muito fácil, galera. Vou em primeira pessoa. Caraca, fazer o loop em primeira pessoa é pesado, hein? Pesado, hein? É complicadinho. Foi você de boa. Você tá um tanto quanto longe, né? Você tá bastante longe até. Mano, primeira pessoa fica muito bonita, Dudu. Fica, eu tô ligado, já fica. É diferenciado. Diferenciado, mano. Caraca, velho, que estrutura. Essa show. É a palavra. Ó. Oh. Tudo roxão aqui, um roxo não, né? Lilás, sei lá que cor é essa. Quem fala, lilás é mulher. É, lilás é meio. É igual púrpura, né? É. Magenta. Magenta é rosa. Rosa? Por que fala magenta? Ah, pergunta pra mim. Tá ligado na época daquelas impressoras, tem tinta, o caralho? Sim, sim. Então, aí se tu for querer comprar tinta rosa. Não é rosa, é magenta. Ah. Escrito na caixinha da tinta, sabe? Me dá uma tinta rosa aí, morreu Bahia. É. A mulher fala, que rosa? Magenta, querido. Não, direito. Já passei por isso, sério, pô? Cheguei assim, eu quero a tinta rosa pra impressora. Não temos rosa, só temos magenta. Aí tu vai ver, tipo, é a mesma coisa, tá ligado? Tô ligado. Tá qual lugar aí? Sou o primeiro, Dudu. Me garanto aqui. Ai, rodei. Fui conversar fiado e rodei. Boa, excelente. Daí, galera, vocês veem o quanto ele se garante. Mas eu me garanto que ninguém passa não, cuzão. Olha só. Vou finalizar essa corrida de ré. Ai. O negócio tá fácil, é duas voltas, eu acho. Sério? Sim. Caralho, o Flyber tá me fudendo. Flyber. Rapaz. Flyber. Tava na minha cola, eu vim. Flyber é um garoto pertinho, Dudu. Ele é espertinho. Ele me rodou dentro do tubo, espertinho, esse menino. Pô, o Flyber, que é isso, velho? Voadaço. Ele. Porra. Voadaço, até caiu do... Ó, o Iago falou que pegou o carro errado. Pois é, Iago. Deu mole, mano. Ó o parque de diversões. Deu mole. Mano, tô muito isolado aqui. Isolado.
Ah, o Deboche falou que tá em segundo, cara. É, ele falou que tá chegando. Eu acho que ele não tá chegando, não. Ixi. Tu quer que eu te espere, Deboche? Ixi. Tu quer que eu te espere, rapaz, mano? Mas se ele te passar, eu vou rir da tua cara. Ah lá, ele falou que seria legal, então é legal. Beleza, eu vou sair do tubão aqui e vou te esperar. Vai ver, rapaziada, eu vou esperar ele, mano, porque... segunda volta, né? Tô muito sozinho aqui, cara. Você tá meio isolado, né, cara? Foda. A corrida é da maneira, mano. A corrida é da hora, cara, eu tô embrasado aqui. The Boy, pode vir, mano. Só terminar esse looping aqui, aí. Agora o bagulho vai ficar meio louco, hein? Quero ver a disputa de vocês. Deixa o Deboches vir, galera, ó. Vamos cantar pneu aqui, vem, só vem. Vamos fazer um zerinho aqui, galera. Eita, passou dois. Não, aí, vambora, mano. Vambora, Flyber. O Flyber já, mano. Ele me rodou. Isso. Flyber, vem fazer o loop junto comigo, vem do lado esquerdo aí. Mano, parece que não tô sentindo. Ai, meu carro garrou, cara. Ah lá, o do The Board garrou também. Aí o Flyber passou garrou aqui na vantagem e é dislike, né? Já era, dislike aí, né, rapaziada? Espera aí, Flyber, eu já tô indo. Não espera não, pode ir, pode acelerar. Espera aí. Ah, o moleque vai lá e para, tá ligado? É. Pode acelerar que eu vou te passar no GG aí. Já lá, já. Só pelo mapinha eu já vi que ele rodou. E tu, Dudu? Tu tá em que posição? Tô em quarto. Esses três moleques aí me passaram. Tô em quarto. Tão um tanto quanto distante. Cadê tu, Deboche? Cadê tu, Deboche? Aqui agora é a descida, mano. Vem, vem, Flyber. Vem, Flyber. Estão descendo vem, já. Vem, nossa, vem, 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 vem. Uou! Todo mundo reduz e bora entrar no tubão. Eu sei que vocês dois vai rodar dentro desse tubo, ó. Caraca, joguei praga nos moleques. Nossa, viado. Eita, te passou aí. Passou nada. E aí, mas não dá não. Dá vantagem nos caras. Cara, essa corrida aqui tá GG, viu, galera? Vou até colocar em primeira pessoa aqui pra ver se... Ai. Pra ver se os caras... Ó, o Deboches aí, ó. O Deboches. Ah, tô em primeira pessoa, Deboches. Foi mal, mano. Vambora. Bateu nele? É, a gente colidiu aqui. Bateu não, colidimos. Colidiu. Palavra mal. Caraca, mano, caraca. Só ajeita o carro. Ó, o Deboche ficou só na história, galera. Tô em primeira pessoa aqui. Se eu ganhar em primeira pessoa... Ah, não roda não. Rodar é sacanagem. E eu acho que eu ganhei em primeira pessoa, mesmo com ele tentando rodar, hein, galera. Eu acho que eu ganhei. Opa. De ré, como eu prometi. Caraca, moleque. Aqui tá pica demais. De ré, Dudu. Galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam de estar deixando o like. Só clicar no joinha, beleza? Pra fortalecer. Manda um salve aí, Dudu. Salve, salve, rapaziada. Tamo junto. Aí, ó. Mandar um salve aqui pro Gordela aí, que jogou. E também o Iago, o Flyber e pro The Borges, mano. Olha os caras aí. Vamos esperar ele terminar, galera. Olha o outro ali. Oh, o outro ali. Aí, rodaram ainda. Quase que eles rodaram. Cheguei. Ficou em primeiro. Acabou. Ok. Tempo 8 minutos 14 segundos. Deixa eu ver quanto que eu ganhei. Eu, cara, tinha que ter ganhado 1 milhão. Só com essa corrida que eu fiz muito foda aqui. Foi esta. GG isso, essa corrida. Mas beleza, galera. Muito obrigado aí a todo mundo que assistiu. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui.